The magnificent 3.7-mile Oesterreich Ring in Styria is a driver's circuit whose 150-mile-an-hour lap calls for superlative judgment, a lot of courage and tough tyres. With 11 of the 16 World Championship races over, Alain Prost leads his McLaren teammate Niki Lauda by 4.5 points, with De Angelis third, 17 points behind Prost. But those who say the drivers' championship's a foregone conclusion should look at history. With only 4 races to go last year, Prost led Piquet by 14 points, but it was Nelson who ended up number one. So with 125 points still to be won this year, with Brabham, Renault, JPS Lotus and now Williams and Tolman, but seemingly not Ferrari, all potential winners, Prost and Lauda certainly can't relax. Although McLaren, with well over double Ferrari's points, look unbeatable in the Constructors' Championship. In pole position on the starting grid, it's Nelson Piquet, for the 6th time this year, at a shattering 154 miles an hour, just ahead of the formidable Alain Prost, with Elio De Angelis 3rd, Niki Lauda yet to win his home Grand Prix 4th, the two Renaults of Tombay and Warwick 5th and 6th, Farby 7th and Nigel Mansell 8th. Keke Rosberg, 9th Ayrton Senna, a fine 10th in his Tolman, and the two Ferraris of Alboreto and Arnoux down at 12th and 15th. And for the first time since 1967, with both the Tyrrells failing to qualify, not a single car on the Grand Prix grid is powered by a Ford Cosworth engine. The end of an era. なんかうまくいきましたよね。で、2回目土曜日の予選、見事なタイムアタック決めました。 Aí, portanto, nós acompanhamos os melhores momentos. Reginaldo Leme nos mostrou os melhores momentos do Grande Prêmio da Áustria em 1983, também próximo ao final da temporada. Depois do Grande Prêmio da Áustria, faltavam 4 provas. Piquet estava mais diretamente envolvido nesta luta e acabou lidando o bicampeonato mundial de Fórmula 1. Depois do Grande Prêmio da Áustria, aqui há pouco mais de uma hora e meia, depois da largada, depois de 52 voltas, nós também estaremos a 4 provas do final. É muito importante para Lauda, para Prost, os dois que estão lá em cima, próximos a um título, Prost buscando o seu primeiro título e Lauda buscando um tricampeonato mundial. Também importante para De Angelis, para Arnoux, que estão mais próximos. Os pontos são importantes para que eles possam continuar sonhando com um título mundial. E principalmente para o Warwick, para Rosberg e para Piquet, que praticamente jogam as últimas esperanças. Tem um dos três. Se quiser continuar na briga, tem que buscar uma vitória, tem que buscar 9 pontos neste Grande Prêmio da Áustria. Os carros ligam os motores, roncam pela primeira vez os motores antes da largada do Grande Prêmio da Áustria. Nelson Piquet, que você vê aí o seu companheiro Theo Fabi, Nelson Piquet será o pole position. Ele marcou 1 minuto 26 segundos, 173 milésimos. A seu lado, na primeira fila, Alain Prost. Segunda fila com Hélio De Angelis e Niki Lauda. Terceira com Patrick Tambay e Derek Warwick. Quarta fila com Theo Fabi e Nigel Mansell. Quinta fila com Keke Rosberg. Você vê o final do carro do Fabi, aqueles dois que aparecem inteiros. Keke Rosberg, nona posição, e Ayrton Senna na 10ª posição. As 5 primeiras filas, no momento em que eles vão para a volta de aquecimento, para a volta de apresentação, vão percorrer os mais de 5 mil quilômetros do circuito de Zeltweg na Áustria. Piquet ao pole position, Ayrton Senna larga em 10º. Só 25 carros largam. As duas Tyrrell não se classificaram e Manfred Wilkenrock teve problemas com o seu carro no treino de aquecimento e não está no grid de largada. Reginaldo Leme vem aí com sua primeira participação. Quero apenas chamar a atenção para um detalhe. Hoje, entramos definitivamente na era do turbo. É a primeira vez que uma corrida de Fórmula 1 apresenta um grid só com carros com motor turbo. Nenhum carro convencional, nenhum carro sem ser motor turbo, porque as duas Tyrrell não se classificaram. Bom dia, amigo da Globo. Como o Galvão acabou de dizer, coincidentemente, as duas Tyrrell fora. Então, pela primeira vez na história da Fórmula 1, 26 carros com motor turbo no grid de largada. Quero chamar a atenção. O Piquet, evidentemente, não está tão dentro da luta pelo título como estava no ano passado, nessa altura do campeonato. Ele estava aqui, nessa corrida, 14 pontos atrás do Alain Prost, mas também não está fora. Matematicamente, tem 45 pontos de jogo,
o Prost tem 43,5, ele tem 18. É realmente difícil, a luta praticamente está entre Prost e Lauda, assistida mais de perto por Hélio de Angelis e René Alu, mas o Piquet tem matematicamente tem chance. Chamando atenção também para a grande corrida que você vai ver, uma corrida realmente emocionante, como sempre acontece nessa pista de Zeltstein. Um televisionamento muito bonito, lances excepcionais, porque é uma pista que tem subidas, tem descidas, é de altíssima velocidade, velocidade máxima em reta de 295 km por hora, velocidade média em corrida em torno de 240, 242, realmente uma corrida muito bonita, muitos locais, muitos pontos de ultrapassagem. Aí um desses pontos elevados da pista, que as câmeras bem colocadas, mostram o carro vindo de frente e você tem a nítida sensação, inclusive, da velocidade do carro. Aí inicia uma descida. Enfim, também chamando a atenção para o fato de que esta corrida, nesta corrida as emoções sempre são muito grandes. As surpresas, as zebras. Aí a curva Rindsee, em homenagem ao Jochen Rindsee, o ex-campeão mundial austríaco. Também tem a curva Niki Lauda. São os dois únicos pilotos austríacos que já foram campeões mundiais. Mas nessa pista, eu repito, sempre dá muita zebra. Você se lembra, 75 ganhou Vittorio Brambilla, 76 John Watson com Penske, já ganhou Shadow, já ganhou Ligier Matra, e 82 Hélio de Angelis, a primeira vitória. É uma corrida realmente de muitas emoções. Aí os carros vêm chegando. Eles vão buscando o seu posicionamento definitivo no grid de largada. Vão chegando Nelson Piquet, Alain Prost, Hélio de Angelis, Niki Lauda, Patrick També, Derek Warwick, Del Fabi, Nigel Mansell, Keke Rosberg, Ayrton Senna. São os 10 primeiros nas 5 filas. Os últimos vão chegando, vão se colocando lá no finalzinho da curva Rindsee, uma curva longa de altíssima velocidade. Aí você vê um detalhe do Niki Lauda. Evidentemente a televisão austríaca vai dar toda a força possível ao grande Niki Lauda. Vai buscar vencer o grande prêmio de sua terra. De Angelis ficou parado. Ayrton Senna forçou. Largou maravilhosamente. Ayrton Senna já está em quarto. Nelson Piquet briga pela ponta. Nelson Piquet em segundo. Ayrton largou em décimo, já está em quarto. Largou na quinta fila e está em quarto. Aí você vê Prost, Piquet, Lauda e Ayrton Senna. Os quatro primeiros colocados. O Hélio de Angelis ficou na largada, prendeu quem estava atrás. O Ayrton botou lá raspando roda no furo e foi embora. Hélio de Angelis, Patrick também, François Renault foram os três que ficaram na largada. Largaram depois. Aí você vai vendo Prost, Piquet vai pra cima dele. Lauda passa, passa também. Ayrton, os quatro se destacam. São os quatro primeiros colocados. Aí vem ele. Olha a parte mista, mas é uma parte mista de altíssima. Lauda, Ayrton. Rosberg na quinta posição, Mansell em sexto. Também em sétimo, Del Fabi em oitavo. São os oito primeiros colocados. Aí vão eles pela metade da primeira volta. Tem duas voltas de corrida. Primeiro carro que sai, saindo Rottengarten com seu Spirit. Passou reto, vão paralisar. Vão paralisar, vão anular a largada. Os primeiros vão passando. Ayrton Senna, que se deu muitíssimo bem na largada. Quem deve estar mais irritado nesta hora? Bandeiras vermelhas sendo acionadas. Isso determina que nós teremos uma nova largada neste grande prêmio da Áustria. Aí o Rottengarten ficou fora logo na primeira volta. Rottengarten, o holandês que corre no carro Spirit com motor Hart. Aí cabe uma explicação. Cabe tentar analisar a atitude do starter, do Derek Ungaro. Por quê? Se ele determina, ou se ele acha, ou se ele chega à conclusão que o Hélio de Angelis morreu o motor do seu carro e ele avisou antes da largada, no momento imediatamente anterior à luz verde, ele cancela a largada. Quer dizer, pinta a luz verde, eles vão embora, que ninguém vai segurar um piloto na hora que uma luz verde aparece. Mas ele então cancela esta largada. As bandeiras vermelhas foram agitadas. E nós vamos àquele ritual.
quando uma largada é anulada. Teremos um tempo mínimo de 15 minutos, um tempo máximo, sabe Deus de quanto, para uma nova largada neste Grande Prêmio da Áustria em 1984. Piquet estava na balada com o Prost. Quer dizer, o Prost não gostou, evidentemente, estava na ponta. Piquet brigando pela ponta. E principalmente o Ayrton, que saiu de décimo para quarto lugar nesta largada. E o quinto colocado era Keke Rosberg. Eram os cinco primeiros depois da primeira volta. Prost, Piquet, Lauda, Ayrton Senna e Keke Rosberg. E agora vamos aguardar para ver o que vai acontecer para esta nova largada no Grande Prêmio da Áustria. De qualquer forma, é meio estranha a decisão. Precisa ver exatamente isso que o Galvão acabou de dizer. Qual é o tipo de interpretação que ele deu para o fato e para o momento em que Hélio de Angelis deve ter levantado a mão para avisar que o motor do seu carro tinha morrido? É muito estranha a decisão. Nós vamos ver a explicação que deve acontecer. Aí vem o Rottengatter, agora já puxado pelo reboque. Quer dizer, de qualquer forma, vai demorar um pouco para a gente saber quando vai ser dada essa largada, quantas voltas terá a corrida. Muita coisa para ser decidida, tudo dependendo da interpretação que der o Derek Ungaro. Muito bem, eram 52 voltas. Uma volta acabou sendo completada por todos os pilotos. Restaram 51 voltas. Aí nós teremos uma nova volta para um novo aquecimento de pneus e uma nova largada. A tendência é que a corrida passe a ter 50 voltas. Teremos a confirmação dentro de instantes. Mas, logicamente, a tendência é para que a corrida passe a ter 50 voltas. Aí os carros vêm buscando de novo o grid largada. Não deve demorar tanto quanto o Grande Prêmio da Inglaterra, há duas provas atrás, quando nós tivemos mais de uma hora de paralisação. É que ali a prova foi interrompida depois de 7 voltas por vários acidentes. Carros que estavam em posicionamento perigoso na pista, foram vários acidentes e aí tivemos uma demora muito grande, até para decidir quem era o primeiro da nova largada, quem era o segundo, quem tinha direito a largar, quem não tinha direito a largar. Aqui tudo normal, todo mundo que largou, à exceção do Rottengatter, larga de novo, ficam 24, tem mistério nenhum, cada um deu uma volta. E a tendência é se respeitar os 15 minutos para a próxima largada do Grande Prêmio da Áustria. Você viu aí o carro do Patrick Tambay, agora o Derek Warwick. O Tambay foi um dos que foi prejudicado pela não largada do Hélio de Angelis. E agora chega uma explicação, Galvão, uma explicação bastante razoável. Que a corrida foi anulada, a primeira largada foi anulada, porque no momento em que Hélio de Angelis parou, e o Tambay parou atrás dele, e também o Lafitte parou atrás dele, o pace car, que é aquele carro normal que acompanha os carros na primeira volta, bem atrás, para o caso de algum acidente, ele socorrer dentro desse carro, inclusive vai médico, vão vários equipamentos de socorro, de primeiros socorros. Esse carro, ele estava do outro lado e ele passou à frente dos três Fórmula 1 que ficaram na largada. Então, no momento da metade da primeira volta, o pace car estava na frente de três carros de Fórmula 1. O Tambay, o Lafitte, o Hélio de Angelis. Fato totalmente irregular. Por isso foi anulada a largada. E aí os carros estão na pista. Você vai vendo o carro de Keke Rosberg, cruzou em quinto na primeira volta, aquela que não valeu. Ele já deixou o seu carro. E aí os técnicos, os mecânicos, cuidado todo especial com os pneus. O Keke Rosberg aí está, já sem capacete, ao lado do seu carro. Por falar em pneus, conversava com o Ayrton Senna antes da prova, perguntando, e aí, vai de pneu duro para chegar até o final, ou vai partir com o pneu mais macio para trocar no meio? E ele dizia o seguinte, não, nessa pista perde-se muito tempo, não que se perca tempo para trocar o pneu, o box é longo e a pista é de alta. O tempo que se perde relativamente à velocidade dos carros, o prejuízo é muito maior. Então a ideia é largar com pneus duros e tentar chegar ao final. Evidentemente, pode existir a obrigatoriedade de troca de pneus. Aí está o Ayrton Senna. Largou de forma sensacional, acabou por sua perícia, sua esperteza, achou um espação raspando roda no muro, mas achou o seu lugar. Estava em quarto. E agora ele tem que voltar lá para a quinta fila e tem que começar tudo de novo. A mão de obra vem toda outra vez para o brasileiro Ayrton Senna. Então, pela explicação do Ayrton, a tendência é que realmente os carros busquem largar com pneus duros. Aí o replay.
Repare, Dirigentes parado. O Lauda estava já à sua direita. O Dirigentes era o terceiro colocado e o Lauda o quarto. O Lauda já estava. Olha o braço erguido. Repare aí, braço esquerdo erguido de Hélio de Ângeles. Ele indicou realmente de que o motor parou. Fez o procedimento correto. O piloto tem a instrução. No momento que para o motor, ele não vai largar, ergue o braço para determinar que não pode largar e para evitar um perigo, que é um carro parado lá na frente do grid de largada. Ele estava na segunda fila, nós tínhamos 11 filas atrás do Hélio de Ângeles. Nick Lauda conversando, ele sempre muito ouvido. Todo mundo querendo saber, a opinião do Lauda é quase que uma versão oficial dos pilotos da Fórmula 1 atualmente. E daqui a pouco nós teremos então a nova largada deste Grande Prêmio da Áustria em 1984. Daqui a pouco voltamos ao vivo. Primavera no ar, no pique da Globo. Bem, amigos da Rede Globo, estamos de volta. Ainda estamos aguardando uma definição. Aí o carro do Nick Lauda e os técnicos da McLaren. Fica aqui escutando tudo o que fala o alto-falante no circuito de Zeltweg para uma definição de número de voltas, de momento decidido pelos organizadores da prova para a nova largada deste Grande Prêmio da Áustria. Surgiu inclusive uma nova versão, Reginaldo, e de que não surgiu a luz verde, de que não teria surgido a luz verde. Acho muito difícil que os pilotos tenham largado sem mais nem menos. Estou ali segurando o carro, a luz verde demora, ninguém vai largar sem mais nem menos, porque o piloto que buscasse essa largada sem mais nem menos, se o problema foi tivesse sido de demora do Hungaro, queimar a largada significa, na melhor das hipóteses, um minuto de punição. Quer dizer, complica toda a vida de um piloto que busca a ponta e que busca os pontos. Surgiu essa última versão de que não teria aparecido a luz verde. Eu, particularmente, não consigo acreditar nisso. É muito difícil, realmente, porque não foi um piloto que queimou e não foi o pessoal da primeira fila, por exemplo. Você viu que todos saíram, apenas o Hélio ficou, e o Hélio ficou com a mão levantada. Então, realmente, ele estava avisando que o carro dele, o motor do carro dele não estava funcionando. É uma pena que a gente não possa ouvir o que Lauda e Prost estão explicando aí para os jornalistas, aí também o Patrick também é de costas, porque aí a gente realmente saberia. Agora, a última versão oficial da próxima largada, que não se sabe ainda quando será dada, é de que a corrida terá a distância total prevista, ou seja, as 52 voltas. Também é difícil, porque você não vê reabastecimento dos carros. E você sabe, você que acompanha a Fórmula 1 sabe, que o combustível é colocado no tanque dos carros na medida exata das números de voltas. Nem meio litro a mais. E várias vezes os carros acabam, os pilotos param por falta de gasolina. Mas, Reginaldo, enquanto nós estamos vendo aí, enquanto vocês no Brasil acompanham a imagem dos dois grandes favoritos da luta pelo título, Lauda e Prost, o Prost se retirou, o Nick Lauda continua ali, nós estamos vendo 52 voltas. Este é o número que está fixado no painel eletrônico na linha de chegada. Isso quer dizer que realmente isso é a confirmação de que a prova terá as mesmas 52 voltas. E os chefes de equipe devem estar sendo avisados neste exato momento. E aí vão partir para completar o tanque, se bem que foi uma volta apenas de diferença. Mas isso pode ser fundamental no final da prova, principalmente num circuito de altíssima velocidade, como é o circuito de Zeltweg. Não, sem dúvida nenhuma, é fundamental. A gasolina dos carros é exatamente calculada, exatamente na medida da extensão da corrida. Então, o normal, quando há uma anulação de largada, é se diminuir uma volta na corrida e uma a mais de apresentação, porque é necessário uma outra de aquecimento. Isso é também regulamentar aquecimento dos pneus. As informações vão chegando. Chega a informação agora de que a nova largada será às 15 horas e 5 minutos, horário aqui da Áustria, 10 horas e 5 minutos, horário do Brasil. Ou seja, daqui a 16 minutos, precisamente, partiram para meia hora de espaço, meia hora de intervalo entre
uma largada e outra. Aí Nelson Piquet que está dentro do carro. Próxima vantagem. Piquet não larga bem. De Angelis vai brigar pela ponta. Ayrton Senna forçando. Quem larga muito bem é Michael Alboreto. Piquet tenta voltar por dentro. Senna busca posicionamento. O estreante Berger com o ATS balançou de um lado para o outro e Piquet é o ponteiro. Nelson Piquet larga na ponta, ele não saiu bem, mas depois buscou o posicionamento novamente por dentro para subir a ponta. Dessa vez também ficou um, e quem ficou foi o Theo Fábio, companheiro do Piquet. Largou agora. Aí vem eles. Primeira volta e agora é para valer. Piquet na ponta, Prost em segundo. Renault largando bem. Aí nós vamos vendo. Piquet, Prost. També, De Angelis, Warwick, Lauda, Mansell, Ayrton Senna, os primeiros colocados. Confirmando Piquet, Prost e També. Os três primeiros, depois uma nova luta entre três, depois mais dois carros, nas oito primeiras posições, de Nelson Piquet até Ayrton Senna. Aí a tomada bonita, no meio do S, lá no miolo do circuito. Olha o Ayrton já ultrapassando o Mansell. Piquet, Prost, também os três primeiros. Vão se aproximando para completar a primeira volta. Vamos confirmando. Piquet é o primeiro, Prost é o segundo. Também é o terceiro, Warwick o quarto, De Angelis o quinto, Lauda o sexto. Ayrton Senna é o sétimo. Rosberg e Mansell brigam pela oitava posição. E em décimo surge Michael Alboreto. São os dez primeiros. Aí o Ayrton contornando o S. Rosberg já à frente do Mansell. Alboreto em décimo, Ardu décimo primeiro, Patrese décimo segundo, Schiver décimo terceiro, Lafitte décimo quarto, Butsan décimo quinto. 15 primeiros colocados depois das duas primeiras voltas. Segunda volta e ele na ponta. Prost apertando. Prost já vai abrindo alguma vantagem para També, que é o terceiro. Na primeira largada nós tínhamos a inversão. Prost na ponta e Piquet apertando. Agora Piquet determina o ritmo e o Prost acompanha. Mas També já vai ficando um pouco para trás. Aí você vê inteiro o carro de Nelson Piquet. É a segunda volta do Grande Prêmio da Áustria. Quando eles cruzarem a frente da reta dos boxes, teremos 50 voltas para o final. Aí tu meteu uma roda na grama. Está usando tudo que tem direito. Repare que ele vai se aproximando do De Angelis, já fugindo muito do Rosberg e do Mansell. Vai num ritmo forte de corrida, Ayrton Senna. Alteradas as primeiras 10 posições, com Piquet, Prost, També, Warwick, só que Lauda passou De Angelis, Lauda é o quinto, De Angelis é o sexto, Ayrton sétimo, Rosberg oitavo, Mansell, Dono Alboreto décimo. Como destacou o Reginaldo logo no início, você tem nesta pista noção exata da velocidade dos carros, sinta como eles andam forte e sinta como o Prost vai à luta para cima do Nelson Piquet. Lauda já ultrapassou também o Warwick. Velho Nick Lauda, vem a luta, olha ele aí. Já passou por De Angelis, já passou por Warwick. Já é o quarto colocado de Lauda. Piquet tomou bonito. Curva do mergulho à esquerda. Aí nesse ponto. Abriu um pouquinho em relação ao Prost. Deu uma banada, deu até para assustar. Piquet e Prost. Repare no visual como eles já estão abrindo para També. O Lauda que vai chegando no També. Piquet e Prost já vão completar a terceira volta. Só os dois. Vocês vão vendo os dois.
Você vê, lá ao fundo, como o Lauda busca uma aproximação. Aí o També e o Lauda vem chegando. També é o terceiro, o Lauda é o quarto. Warwick o quinto, De Angelis o sexto, Ayrton Senna o sétimo. Já praticamente não há diferença entre o Warwick, De Angelis e Ayrton Senna. Da quinta até a sétima posição. Nick Lauda é a estrela do show. Grande prêmio da Áustria, ele é austríaco. Aí está o Lauda tentando a aproximação em cima do També. Estava em sexto, Nick Lauda já está em quarto. Uma corrida de Prost e de Lauda, Reginaldo. Como é característica dos dois. Prost de imediato que aponta, parte para cima de quem está em primeiro. E o Lauda vai ali, só esperando, só para ver o que acontece. Ah, o Lauda sabe usar realmente a sua experiência de 153 grandes prêmios, que não é fácil. 22 vitórias ele conseguiu assim, um piloto que está caminhando para um recorde histórico na Fórmula 1, de 27 vitórias de Jack Stewart, é o que ele quer. O Lauda, também um detalhe, é austríaco, é o dono da festa, como o Galvão acabou de dizer, e ele estreou em Fórmula 1 exatamente aqui, em 1971, andando com um carro Marte. Depois passou pela BRS, entrou na Ferrari, teve os melhores anos de Ferrari, foi para a Brabham, desistiu, abandonou a Fórmula 1 em 79 pela Brabham e voltou pela McLaren. Aí, Piquet e Prost, eu lhes informo que o Ayrton Senna abriu a temporada de caça em cima do Hélio de Angelis. Partiu para cima do De Angelis, está colado no De Angelis para já brigar pela sexta posição. Piquet segue firme na ponta. Vai sustentando a vantagem que tem para Prost. Vai puxando o Prost com ele. Repare, os dois vão sumindo. E não surgiu naquele enquadramento. Agora surge o terceiro. Repare, També. E o Lauda em cima dele. Dois carros lá à frente, um grande espaço, mais dois carros. Um novo espaço. E aí vem mais três. O Warwick, De Angelis e Ayrton. A impressão que vai realmente forçar agora para cima do També, o Lauda. Aí está o També. També que surgia no início do ano, ele que vinha de uma grande temporada na Ferrari, como um nome para a luta pelo título, por este título de 1984. Como não anda muito bem a Renault, o També tem apenas 9 pontos. O Warwick é que está melhor, tem 23. Chegou como segundo piloto, faz uma temporada melhor do que També. Nesta prova também é o terceiro e o Warwick é o quinto. Cruzaram os quatro primeiros, aí você vai vendo. E que Prost, vai surgir também. Bonito. Lauda coladinho nele. Ayrton Senna, eu dizia, partia para cima do De Angelis, já passou. Já ocupa a sexta posição Ayrton Senna. Já ultrapassou Hélio De Angelis, que é o terceiro colocado no Campeonato Mundial, Hélio De Angelis. Você vê o profissionalismo do Ayrton Senna. Ele que está praticamente já acertado, que vai sair da equipe Toleman e pode, inclusive, pilotar um carro Lotus no ano que vem, está acertado, mas ele garante que vai realmente fazer isso. Vai até o final dessa temporada dando tudo o que pode, dando o seu máximo pela equipe Toleman. E aí, ele brigou nessas primeiras voltas com o Hélio De Angelis, pode ser o seu companheiro de equipe em 1985 na Lotus. Aí os primeiros, Piquet, Prost, também Lauda, Warwick e Senna nas seis primeiras posições. Isso depois de 7 minutos 56 segundos de prova, depois de 5 voltas percorridas. Eles estão exatamente na sexta volta. Também Lauda, briga bonita pela terceira posição. Aí os dois. O Lauda não consegue uma maior aproximação em relação ao També. Com isso, Piquet e Prost vão fugindo muito. A diferença do Prost, que é o segundo, para o També, que você vê aí, é o terceiro, já é de 3 segundos e 26 centésimos. Do segundo para o terceiro. Thank you.
alternadas as seis primeiras posições, Piquet, Prost, Tabé, Lauda, Warwick e Ayrton. De Angelis é o sétimo, Rosberg o oitavo, Mansell o nono, Alboreto o décimo. Melhor volta esta última, a de número 6, do També, 1.33.224 milésimos. Tá sentindo o Lauda ali, tá forçando, tá tocando, tá levando o Lauda. Olha os dois aí, També e Lauda. Só para sua comparação, o recorde oficial dessa pista também é de um carro Renault, Renault 1980, 1.32.530. Tempo dos carros asa, nesse circuito faz uma grande diferença. Curvas de altíssimas, curvas longas, carro asa grudava no chão. E nas curvas tiravam essa diferença que você sentiu aí na informação do Reginaldo. O recorde já dura 4 anos. També toca forte, o Lauda vai com ele. A diferença do segundo Prost para També terceiro na outra volta era de 3,26. Vamos ver nessa. Caiu para 3,24, 2 centésimos, o que não é nada. Senna tem a sua sexta posição ameaçada por De Angelis, que tenta dar o troco. Você vai vendo os primeiros colocados e nós vamos informando. Você vai vendo a luta pelo terceiro lugar e nós vamos dizendo que o Piquet segue firme na ponta e que o Ayrton continua brigando em sexto. Piquet abrindo em relação ao Prost. E o També chegando e trazendo com ele o Lauda. Aí També terceiro. Diferença 0,384, ou seja, nada. É no visual. Sete voltas foram completadas. Estão na volta de número 8. Vai chegando para completar a oitava volta, Nelson Piquet. Você continua vendo També e Lauda. Neste instante, Piquet cruza. Nós dizíamos que o Prost se afasta um pouco, que o També chega um pouco. Traz com ele o Lauda. Diferença de 3,26. Caiu para 3,24 e agora cai para 2,98. Do segundo para o terceiro. E Ayrton perde a sexta posição para De Angelis. Falta a sexta e De Angelis, o sexto lugar. Ayrton volta para a sétima posição. Lauda apertou. Vai para cima. Vai tentar definir. Aí Piquet com vantagem para Prost. E o Lauda coladinho, coladinho no També. Vai tentar a ultrapassagem. Chegou mais do que nunca, chegou tanto que teve que frear. Também abriu de novo. Frear não é bem o caso, né? Tirou um pouco o pé. Aí Lauda, botou por dentro. Forçou tentando dar o troco também. O Lauda tomada, a preferência era do També, mas o Lauda quer com ele mesmo. Foi embora o Lauda, teve que tirar muito o pé o També. Terceiro lugar para Nick Lauda, quarto para També. Foi na vontade, Reginaldo. É agora ou nunca? Repare no replay. Você viu que o També teve realmente que tirar o pé para não bater. Ali era uma batida certa se ele continuasse na velocidade normal que ele estava. Portanto, Piquet em primeiro, Prost em segundo, Lauda em terceiro. També em quarto. Os quatro primeiros passaram. Vamos aguardando a passagem do quinto. Passa nesse instante De Angelis. Sexto Warwick. Sétimo Ayrton Senna. Você viu aí? O De Angelis saiu de sétimo. Passou Ayrton e passou também o Warwick. Aí Rosberg e Mansell, os dois enroscados. Pode ser que não saia boa coisa daí. Câmera travada no final da reta dos boxes.
você vai vendo passagem dos concorrentes e aí vai vendo o replay. Repare, Lauda foi, colocou do lado. Até aí, tudo estava previsto pelo També, porque a próxima curva é a esquerda. Lauda ficou com o lado de fora. Meio carro. Aí era uma questão de apetite. O Lauda teve mais, jogou o carro no traçado e o També teve que tirar o pé para não bater. Deu para perceber que por duas vezes, nitidamente, por duas vezes, o Nick Lauda olhou para o lado esquerdo, olhando para o També, para ver o que ele dizia, o que ele ia fazer antes de entrar. E aí de novo ao vivo o Nick Lauda. Só da ele. Grande prêmio da Áustria, ele é austríaco, ele quer o título mundial. Piquet vai na ponta. E a imagem segue no Lauda. Piquet já cruzou. Também o próximo. Aí o Piquet. Aí vai o líder, é o brasileiro Nelson Piquet. Toca forte no S no final da reta do box. E também no box. Também foi para o box. Isso quer dizer que Ayrton Senna ganha uma posição. Vai para a sexta posição de novo Ayrton Senna. Muito cedo problema de pneus com o També. Vamos ver sua posição de retorno. Vamos acompanhar. Ele vai voltando imediatamente atrás de Jacques Lafitte. Lafitte era o 11º. Passou a 10º com a parada. També voltou em 11º. Keke Rosberg nos boxes. Rosberg era o 8º. Muito cedo os carros tendo problema de pneus. Muito cedo. 10 voltas apenas e um total de 52. E o Rosberg demorando muito. Porque ele pediu uma regulagem ali no spoiler dianteiro. Agora é bom também chamar atenção para o fato de que os dois pilotos que já tiveram problemas de pneus correm por fábricas diferentes de pneus. Ou seja, não é nenhum sintoma particular de um tipo específico de pneu. Nós vamos na 11ª volta. Completada neste instante por Nelson Piquet. Prost, aí você vê passando em segundo. Você vai vendo o Piquet, Lauda cruzou em terceiro. Você vai vendo o Piquet, De Angelis cruzou em quarto. Você vai vendo o Piquet e Prost. Warwick em quinto e Ayrton em sexto. Passaram os 6 primeiros, completando 11 voltas neste grande prêmio da Áustria. Primavera no ar, no pique da Globo. Austrian Grand Prix last year for 10 laps when he had to settle for third place in the end. And you can see now the gap between Piquet when he next appears and Alain Prost who is second. And there is Elio De Angelis who is in fourth position. And Keke Rosberg coming up fast behind him ahead of Derek Warwick with Ayrton Senna closing up. So behind the first three, things are getting very interesting indeed on lap. Aí nós estamos de volta. Depois de 11 voltas completadas e confirmando a informação que o També está ocupando a 10ª posição. Já passou o Lafitte, olha ele aí. Falando nele, ele surgiu. E olha o Lafitte. Já fumaçando ali o seu carro. Já mais lento o Lafitte. Vai sendo passado pelo Arnoux, pelo Patrese. O Schimmer vai passando lá atrás também. E o Lafitte aí praticamente abandonando a prova. Aí o Arnoux e o Schiver apertando, o Arnoux trazendo o Patrese com ele. A esta altura, o Arnoux passa a ser o 10º colocado. O 11º colocado. A liderança ainda de Nelson Piquet. Piquet já vai pela 13ª volta. Prost, Lauda, De Angelis em quarto, Warwick em quinto, Ayrton Senna em sexto. Depois nós temos Mansell, Alboreto, També. E esses três carros que estão aí, Arnoux, Schiver e Patrese. Um colado no outro.
Briga bonita. Três carros italianos, uma Ferrari e duas Alfas. É uma briga antiga nas pistas. Ferrari e Alfa Romeo. E fora o fato de que há uma briga, uma rivalidade muito grande dentro da Alfa Romeo entre o Schiver e o Patrese. Ontem mesmo, nos treinos, o que se viu foi que o Schiver, no momento em que quebrou o carro titular dele, ele tentou pegar o reserva e o Patrese chegou antes tentando pegar o mesmo carro. Aí o Lafitte, no box, fora da corrida, avisando que o motor já era e vai parar. Mas essa briga é muito grande entre o Schiver e o Patrese. Houve uma discussão muito grande no box da Alfa Romeo e depois o veredito final de um dos mecânicos que se virou e disse: esse Patrese é mesmo um criador de casa. Décima quarta volta para o líder Nelson Piquet. Aí você segue vendo o terceiro colocado, que é Nick Lauda. Ayrton cruzou mais uma vez, confirmando a sua sexta posição depois de 13 voltas. Estamos na volta de número 14. Prost e o tráfego. Piquet e Prost já deixaram o tráfego para trás, do Palmer e do De Césaris. O Lauda é que tem que se virar agora com o tráfego. 14 voltas e um circuito de alta velocidade, de mais de 5 km por volta. Olha o Lauda, se livrando do Palmer. Melhor volta, 12ª, Nick Lauda. 1.33019, 229 quilômetros de média horária. Aí o Lauda. Chegando no Resmo. Abriu e passou. O francês tenta pegar uma carona. Lauda perdeu algum tempo nesta terceira posição, quando encarou o tráfego. Três primeiros cruzaram, completando 14 voltas. Aí você vai vendo Lauda. Eles cruzou em quarto e eles informam que o homem cruzou em quinto com a Ayrton Senna já próxima a ele para brigar pela quinta posição. Estamos a 37 voltas e meia, porque o Piquet está exatamente na metade do circuito, na metade da 15ª volta, e volta a ter tráfego Nelson Piquet. É o Alió, ele passa o Alió. Já tinha passado Palmer, Resnaud, agora passa o Alió. Se livrou fácil do tráfego Nelson Piquet. O problema agora é do Prost. Vai abrindo o Piquet. Vai chegando aos 3 segundos de vantagem sobre o segundo colocado, Alain Prost, que é o líder do campeonato. O Prost também tem 3 segundos em relação ao Lauda, que é o terceiro colocado na prova. Está logo atrás dele, logo atrás dele também na luta pelo título. Piquet cruza, 15 voltas para ele. Prost também. Aí a McLaren dando placa para Prost e para Lauda. Aí está o Lauda. Lauda vai ter à sua frente o Palmer. Na inversão, primeiro tráfego foi o Alió, agora o Palmer. Informando que o Ayrton continua agarradinho no Warwick, brigando pela quinta posição. Passou perto da roda traseira esquerda do Palmer, o Nick Lauda. Está decidido, Lauda. Não quer perder tempo. Sabe que os pontos desta prova serão fundamentais na sua luta doméstica com o Prost dentro da McLaren, pintando a luta entre os dois para o título mundial de 1984. Piquet, Prost, Lauda, De Angelis, Warwick sendo os 6 primeiros. Primavera no ar, no pique da Globo. Bom,
Fórmula 1 84, oferecimento Golden Cross, a segurança maior. ESSO, força máxima em produtos e serviços. Denorex, para quem acha que caspa não tem remédio, Denorex, ó. E tênis Daytona, fiquem ligados porque o tempo é de Daytona. Aí vai Nick Lauda. Só dá ele no vídeo. Agora Piquet, tomada bonita, o próximo. Fim da reta dos boxes. Surge Nick Lauda. Os três vão aí para o S no final da reta dos boxes. Chegou a muita velocidade, chegou muito forte. Próximo dos 300 km por hora. E aí a freada, a mudança de marcha para contornar o S. São os dois motores alemães que atualmente dominam realmente a Fórmula 1. O Ford, que equipa a McLaren, e a BMW, que equipa a Brabham. Aliás, a maior novidade, a grande novidade, aí o Derek Warren no box. A grande novidade desse grande prêmio é em relação aos motores Porsche, que a Porsche novamente deu exclusividade para a McLaren em 85. Warwick nos boxes quer dizer que Ayrton Senna é o quinto. Ele pressionava em cima do Warwick. Vamos ver o retorno do Warwick. Ele vai voltando à frente do Shiver, mas vai voltando sendo ultrapassado pelo Shiver e pelo Patrese. Volta em 11º lugar Derek Warwick. E o Rosberg chegou para ele. Rosberg demorou muito tempo nos boxes quando parou. Já estava longe. Rosberg, e agora abandona as gestos com os braços, está irritado, tira as luvas, finlandês, Keke Rosberg, campeão mundial de 82, vai abandonando definitivamente o grande prêmio da Áustria em 1984. Prost, o segundo colocado, e o líder do mundial, mais uma volta para ele, Piquet. Vai passando pelo tráfego, sendo lá à frente. E o Prost vai chegando. Tráfego à frente de Prost, do austríaco Berger, que é estreante na Fórmula 1, corre com a segunda DS, mas acaba sendo a única DS na prova. Aí você vê o Berger. Porque Manfred Blinkelock teve problemas com o seu motor no treino de aquecimento pela manhã e não formou no grid de largada. Gerhard Berg tem 24 anos de idade. Ele está em segundo atualmente no campeonato europeu de Fórmula 3. É o primeiro ano que ele disputa de Fórmula 3. Fizeram essa oferta e ele inclusive está deixando de participar de uma corrida hoje do campeonato de Fórmula 3. Ele está um ponto atrás do líder. Você vê ele aí na sua estreia em Fórmula 1, sendo ultrapassado justamente por Nick Lauda, o austríaco que é o seu ídolo. E ele agora tentando seguir o caminho de Nick Lauda na Fórmula 1. Ele deixou de participar de uma prova do europeu hoje, do europeu de Fórmula 3, no qual está disputando o título, provavelmente perdeu o título na ausência dessa corrida, mas achou muito mais importante iniciar na Fórmula 1, na primeira oportunidade que lhe apareceu. E bem-vindo de forma razoável. Ele largou na 20ª posição. Numa estreia, está muito bom. Seu companheiro de equipe veterano, Wilkenrock, largaria em 14º, 6 posições apenas à frente. Aí passando mais uma vez o Berger. Você vai vendo de novo Lauda. A vantagem de Piquet para Prost, caindo um pouco. Caindo para 2,5 segundos. A vantagem de Prost para Lauda se mantendo aí nos 3 segundos. Repare como diminuiu a diferença de Nelson Piquet para Prost. Aí está o Prost na 2ª posição. No momento que o Derek Warwick para, abandonando já com o problema de motor, também se viu a distância aqui numa das curvas do miolo do circuito, o carro do Schiller, também o motor Alfa Romeo do Schiller, também lançando uma fumaça muito grande. É outro que deve estourar já. Portanto, Warwick abandonando, o Shiver com problemas. Pode ter jogado muito óleo na pista, o Ed Shiver. Piquet é o primeiro, mas o Prost tenta se aproximar. Prost em segundo, Lauda terceiro. Em quarto, De Angelis em quinto, Ayrton em sexto, Nigel Mansell. Foi para os boxes, o Shiver. Foi
direto para a garagem, abandonando a prova. Manobra difícil de Nelson Piquet. Ultrapassando Max Zuber numa manobra difícil e arriscada. Ele não poderia perder a chance. Uma freada, ele vinha com um embalo muito maior, ele entrar no S atrás do Zuber determinaria o próximo colar dele. E além dele se livrar do Zuber, ele ainda deixou o Prost preso atrás do Zuber, exatamente na chicane. Uma manobra arriscada, mas muito útil a Nelson Piquet, nesta 19ª volta deste grande prêmio da Áustria em 1984. Aí Piquet, puxando o pelotão em primeiro com o Prost em segundo. Primavera no ar, no pique da Globo. Fórmula 1 84, oferecimento Golden Cross, a segurança maior. ESSO, força máxima em produtos e serviços. Denorex, para quem acha que caspa não tem remédio, Denorex, ó. E tênis Daytona, fiquem ligados porque o tempo é de Daytona. Aí você vai vendo o Nelson Piquet. E Nelson Piquet, numa entrevista pré-gravada, dando explicações ali sobre a pista, sobre as características do circuito em Zeltweg. Mas no meio de todo o ronco, absolutamente impossível determinar exatamente as palavras de Nelson. Aí vai ele, completando 20 voltas, entrando pela 21ª. Por enquanto, apenas os três primeiros completaram 20 voltas. Piquet, Prost e Lauda. O quarto de Angelis cruzou neste momento. Piquet e Prost. Vai demorando para passar Ayrton Senna. Agora em quinto com o Mansell já apertando a isso. A diferença voltou a cair. Repare, na volta anterior, 1 segundo e 176 milésimos. A vantagem de Piquet para Prost e a diferença do Prost para o Lauda de 3 segundos subiu para 4 segundos e meio praticamente. Neste momento da prova, força muito o Prost. Sente que é o momento de partir para cima de Nelson Piquet. Ele vai se aproximando realmente. Repare aí como ele já está mais próximo. Os dois cruzando, completando 21 voltas. Restando 32 voltas, portanto, para o final do Grande Prêmio da Áustria. Piquet, Prost e Lauda. Prost perigosamente próximo a Nelson Piquet. Cada vez chegando mais o Prost. Aí você vê o Ayrton, é o quinto colocado. Mas o Mansell já está muito próximo a ele em sexto. Ayrton em quinto e Mansell em sexto. E essa é uma outra coincidência. Nós dizíamos que o Ayrton pode vir a ser o companheiro de equipe do De Angelis em 85 na Lotus. E aí quem sobraria? Exatamente o Mansell, que está aí atrás do Ayrton no Grande Prêmio da Áustria. É impressionante também, Galvão, a diferença que o Ayrton consegue em relação aos outros pilotos que utilizam motores Haas. O carro de Ayrton, que equipa o carro do seu companheiro de equipe, que agora está fora da Fórmula 1 depois do acidente que sofreu, que era o Secondo, e também as marcas do Alió, do Palmer e a Spirit do Rottengarten. Você vê que diferença, evidentemente, do carro, que é uma equipe razoável, a equipe sólida, e no braço do piloto. A diferença que ele tira, ele andando ali entre Renault, Porsche, McLaren, Honda, Ferrari, enquanto Alfa Romeo, enquanto os outros nem sonham com isso, os outros são apenas
lutando sempre para conseguir uma vaga entre os 26 finais, mas uma vaga entre as últimas filas e não almejando nada mais do que isso. Aí nós temos Ayrton Senna e Nigel Mansell. Ayrton é o quinto, Mansell é o sexto. Aí completar a volta de número 22, Ayrton Senna. Cruza trazendo com ele Nigel Mansell. E aí já vai lá pela metade do circuito, Nelson Piquet. Também 22 voltas completadas. E vendo sempre no retrovisor o Prost. Tenta chegar mais do que nunca o Prost. Sente o momento da corrida. Vai chegando à metade o Grande Prêmio da Áustria. Aí Piquet tentando sustentar a diferença. Prost chegando nele. Dos 26, dos 25 que largaram, 17 carros estão na pista. Piquet vai ter tráfego mais uma vez. Prost bem na balada, bem próximo de Nelson Piquet. Chegar no tráfego no S. Aí o Nelson alivia um pouco, o Prost encosta um pouco mais. E Ribussan, com o Erros, está à frente de Piquet. Ele chega no mau momento, na tomada da curva. Aí força. Conseguindo a ultrapassagem, coloca Butsan entre ele e Prost. Vai chegar do René Arnoux. Aí já é um tráfego mais difícil. O Arnoux não está acostumado a dar passagem, está acostumado a virar briga. Piquet se vira bem, vai embora, consegue colocar os dois entre ele e o Prost, e com isso passa a ter novamente uma folga razoável para o Prost, que vinha muito colado nele. Aí repare, neste posto, como o Prost demorou um pouquinho mais para chegar, para surgir no visual. E o Lauda é que está agora, ali atrás. Piquet, Prost. O Arnoux sumiu. Aí nas ultrapassagens, o Arnoux sumiu. E próximo passando, Primavera do Ar, no pique da Globo. Aí estamos de volta. Piquet, Prost e o Lauda. Vem tirando diferença de novo. Melhor volta, 23ª Lauda, passou dos 230 de média horária, 1:32,882. Aí sim, já está bem perto do recorde, que é 1:32,5. Bem perto do recorde, chamando a atenção de um recorde batido com os carros ASA. Você vê como é a evolução na Fórmula 1. Agora, numa pista veloz como essa, em que o carro ASA tinha uma importância muito grande, esse acessório ASA no carro, agora, 4 anos depois, a Fórmula 1 já está igualando e provavelmente até o final da corrida, com os tanques mais vazios, já superando o tempo dos carros ASA. Piquet, Prost, Lauda, De Angelis, Senna e Mansell, os seis primeiros, depois de 25 voltas para o líder. Vamos um pouco mais à frente. O sétimo é também o oitavo, Alboreto, o nono, Delfabi, o décimo, Patrese. Décimo primeiro, Butsan, décimo segundo, Arnoux, décimo terceiro, Suger, décimo quarto, Resnaud, décimo quinto, Berger, décimo sexto, Aliot, décimo sétimo, Jonathan Palmer. O 17 que continuou na prova. 26 voltas para o final do Grande Prêmio da Áustria. Segue firme na ponta, Nelson Piquet. Primavera no ar, no pique da Globo. Fórmula 1 84, oferecimento Golden Cross, a segurança maior. ESSO, força máxima em produtos e serviços. Denorex, para quem acha que casca não tem remédio, Denorex, ó. E tênis Daytona. Fiquem ligados, porque o tempo é de Daytona. Aí você vai vendo de novo o Nick Lauda. Este domingo estamos vivendo as emoções da Fórmula 1, a 12ª etapa do Campeonato Mundial de Pilotos em 1984. Nesta segunda,
Amanhã, portanto, ao vivo, a partir de 3:30 PM, direto de Roma, Roma e São Paulo. As emoções do futebol, na Globo, é claro. レコードラインっていうタイム取りですね、はい、一番スピードが出せるタイムが乗るというラインでもってラウダにしてみればここまで非常に余裕を持ってのレース運びに移ります、うん、ファルラウダイ para os três primeiros. Este é o terceiro, Nick Lauda. Por enquanto, nada do quarto colocado. Vamos vendo os três primeiros indo lá para o miolo, aí nesse ponto. Só agora passou De Angelis em quarto. Vamos seguindo no visual os ponteiros. Por enquanto, o Ayrton não passou em quinto. Piquet e Prost. Neste instante, passa Ayrton em quinto. Passando também De Angelis em sexto e também, aliás, Mansell em sexto e também colado nele em sétimo. Falta apertar muito o Prost. Passagem importante aí do Piquet. Tome volta em cima do March. Deve ter se assustado ali o Aliô. Passa um de um lado, passa outro do outro. E lá vem o Lauda pra cima dele. Equipe McLaren. Grande fera na temporada de 84. Placa para Prost. E ali é do Lauda, mostrando a terceira posição do Nick Lauda. Passou logo atrás do Prost. Neste instante, a informação para vocês. René Arnoux vai para os boxes. Arnoux estava em 12º. Olha o Arnoux aí. Vai trocar os quatro pneus de sua Ferrari. Vai voltando o Arnoux. Já não estava bem, já estava em 12º. Corrida também muito importante para o Arnoux, que é o quarto colocado no Campeonato Mundial com 24,5 pontos. Volta lá atrás, praticamente fora da briga, René Arnoux. Piquet vem tocando aí, carregando a sua Brava na ponta. Prost não desiste. É uma situação difícil também do Prost. Líder do campeonato, ele fica ali, entre partir para cima do Piquet, em definitivo, porque se parte, pode ter problema de algum enrosco na tentativa de ultrapassagem ou de forçar demais o carro. Mas também se não parte, fica vendo no retrovisor o tempo todo de Claudio ali atrás. Olha aí a Lotus. Lançou o motor. De Angelis, que era o quarto colocado, vai abandonar. Ayrton Senna vai passar para quarto. Vai se encaminhando para os boxes. Já soltou ali o canudinho. Fica colocado à direita ali no seu capacete, à esquerda do seu capacete. Para
bateu no cinto e abandona a prova Hélio De Angelis. Ayrton Senna pula para a quarta posição. O Hélio De Angelis, você sabe, tem sido o piloto mais regular de toda a temporada da Fórmula 1. Em 11 corridas ele marcou pontos em 9. Esta é apenas a terceira vez que ele desiste e é a sua 12ª corrida. Tanto assim que ele está em terceiro no campeonato mundial. Aí o Prost saindo rápido do seu carro, abandonando também a prova. O Prost rodou, ficou ao contrário na pista, no meio da Hint, e o Prost abandona. Aí a equipe aguardando, cadê o Prost? Olha ele aí, ficou no meio da curva e vai voltar a pé. Estava em cima do Piquet, parou num lugar perigoso, e o Ayrton vai para terceiro. Com Piquet, com Lauda e com Ayrton em terceiro. Vai voltando a pé o líder do campeonato Prost. O que estaria se passando neste momento na cabeça deste grande piloto francês? Que teve praticamente o campeonato de 82, perdeu para Rosberg. Teve praticamente o campeonato de 83, perdeu para Piquet. Tem desde o início a liderança e tem praticamente nas mãos o campeonato de 84. Abandona a prova. Lauda em segundo pode assumir a liderança do campeonato. O que estaria correndo neste momento ali na cabeça do Prost, neste instante só dele, em que ele volta a pé para os boxes? Ele vem voltando ali a pé, no meio daquele gramado todo, enfiou a luva dentro do capacete e tirou de dentro do capacete 6 pontos e jogou fora. 6 pontos que ele tinha praticamente garantidos. Você mesmo disse agora há pouco, Galvão, que ele não sabia se arriscava tentar superar o Piquet, porque com 6 pontos ele tinha 2 à frente do Lauda, o Lauda com 4. Se ele tentasse, a diferença seria muito maior que de 6 para 9 pontos, uma grande diferença do segundo para o primeiro lugar. E aconteceu aquilo, talvez no momento em que ele estivesse acelerando mais forte, num momento muito perigoso, inclusive, da corrida e da pista, no meio da curva Rindes, de altíssima velocidade, e lá se foram 6 pontos. Agora, a equipe torce para o Lauda se manter na pista. Agora, o Prost, a única coisa que ele pode pensar é o seguinte: pelo menos que o Lauda, que me derrotou na França diante da minha torcida, que agora ele não tenha tanta sorte de vencer diante da torcida dele, diante da Áustria, do austríaco, onde exatamente eu pensava em retribuir, em dar um troco depois daquela vitória no Grande Prêmio da França. Piquet o primeiro, Lauda o segundo, Ayrton Senna o terceiro, também o quarto, Mansell o quinto, Alboreto o sexto, são os 6 primeiros. Primavera no ar, no pique da Globo. Fórmula 1 84, oferecimento Golden Cross, a segurança maior. ESSO, força máxima em produtos e serviços. Denorex, para quem acha que caspa não tem remédio, Denorex, ó. E tênis Daytona, fiquem ligados porque o tempo é de Daytona. Success has never won his home Grand Prix, and he's right with Nelson Piquet. I can hear the crowd roaring in the background as Lauda on lap 32 comes right up almost to the gearbox of Nelson. Aí de volta, e agora é o Lauda que vai para cima do Nelson, e vai como nunca veio o Prost. Vai de uma vez, vai chegando e vai colando. Na reta dos boxes, o austríaco fica em pé, fica maluco na arquibancada. E o Lauda sabe que não tem mais o Prost. E agora, Nick Lauda, partir para o primeiro lugar ou segurar esses 6 pontos? Ele vai com tudo para cima do Piquet. Repare aí. Piquet em primeiro, Lauda em segundo. Chegando muito, Nick Lauda. Só os 2 primeiros.
completando a 31ª volta. Eles vão buscando o traçado. Piquet vai mexendo ali na frente. Traçado diferente dos dois. Ayrton confirmou passando em terceiro. Também quarto, Mansell em quinto. Você tem toda a imagem para você. E aí o torcedor austríaco. Enquanto Piquet e Lauda vão lá na frente, brigando pela ponta, pela liderança, pelos importantes pontos nesse grande prêmio da Áustria em 1984. Mais uma volta sendo completada pelos dois. Passando na mesma diferença, Piquet e Lauda. Aí vem eles para o S do final da reta dos boxes. Na mesma perna do S, contornando a mesma curva, Nelson Piquet e Lauda. Sem dúvida alguma, os dois grandes nomes da atual Fórmula 1. Piquet e Lauda, os dois primeiros. Primavera no ar, no pique da Globo. Aí voltamos com a imagem ainda de Piquet e Lauda, tendo mantido a diferença entre os dois. Só que o Ayrton Senna perdeu a terceira posição para Patrick Tambay. Piquet é o primeiro, Lauda o segundo, Tambay é o terceiro, Ayrton é o quarto, Nigel Mansell é o quinto, Michele Alboreto o sexto. São os seis primeiros colocados depois de 32 voltas. Estamos chegando para a parte de definição do Grande Prêmio da Áustria em 1984. Passando Piquet, trazendo com ele Nick Lauda. Lauda muda a linha do seu carro ali atrás. Foge até do retrovisor do Nelson. Fica difícil para o piloto que está à frente. Tem que fazer o seu traçado correto. Tem que buscar ultrapassar o tráfego. Tem que ficar de olho na curva que está à frente e no carro que está atrás. Vai chegando o Piquet. Passou e o Lauda veio junto. Muito esperto o Lauda. Colou no Nelson Piquet. Vai tentar a ultrapassagem. Vem colado. É difícil ultrapassar Piquet. Vou mergulhando mais uma vez na rinte. Entrou à frente o Piquet. Saiu mais forte o Lauda. Para o mergulho à esquerda. Mais próximo do que nunca, Nick Lauda. Nigel Mansell. A outra Lotus vai abandonando a prova. Mansell ocupava a quinta posição, que passa a ser de Alboreto. O sexto passa a ser de Alfabe, companheiro de Piquet. Olha o Lauda como está colado. E o Piquet vai para colocar uma volta no sexto colocado, que é o seu companheiro de equipe, Del Fabi. Vamos ver aí o que acontece. Fabi, essa altura já viu que é o Piquet que vem atrás. E já viu que o Piquet traz alguém com ele. Fabi corretamente abriu para o Piquet e deixou passar também o Lauda. Outra vez encosta de forma perigosa Nick Lauda em cima de Nelson Piquet. Agora sim ele mergulha na rinte para completar mais uma volta. Nós já temos 34 voltas. Piquet, Lauda, também Ayrton Senna. Depois Alboreto em quinto e Del Fabi em sexto. São os seis primeiros, mas apenas os cinco primeiros colocados estão na mesma volta do líder.
Estou na 35ª volta. E vai para o final da 35ª volta, Nelson Piquet. Passando o Piquet, passando Lauda. 35 voltas, 16 para o final. Subiu na zebra o Lauda. É, deu a roda dianteira direita na zebra. Toca tudo que tem direito, usa toda a pista o Nick Lauda. Abre um pouco, Piquet. De forma surpreendente, abre bastante, Piquet. Ficou um pouco Lauda. Aí vão os dois. Piquet e Lauda, primavera no ar, no pique da Globo. Fórmula 1 84, oferecimento Golden Cross, a segurança maior. Esso, força máxima em produtos e serviços. Denorex, para quem acha que caspa não tem remédio, Denorex, ó. E tênis Daytona, fiquem ligados porque o tempo é de Daytona. Tá aí a imagem do Lauda. Ayrton Senna vai para os boxes. Ayrton Senna estava na quarta posição. Vai para os boxes e chega sinalizando para a sua equipe. Ele se aproxima do carro. Era esperado uma troca rápida de pneus. Mas o Ayrton vai abandonar a prova. Ayrton Senna, que esteve em terceiro, estava na quarta posição. Perdeu a terceira posição para També. Perdia terreno em relação ao Moreto. Foi para os boxes. E na 36ª volta, em quarto lugar, com outra grande carreira, abandona a prova Ayrton Senna, com problemas mecânicos no seu carro. De qualquer forma, outra grande corrida de Ayrton Senna. Largou em décimo, chegou a estar em terceiro e abandonou a prova a 16 voltas do final, na quarta posição. Portanto, Piquet o primeiro, segundo Lauda, terceiro também, quarto Amoreto, quinto Del Valle, sexto Ricardo Patrese, sétimo Butzão, oitavo Suger, nono Arnoux, décimo Resnoux, décimo primeiro Berger, décimo segundo Alliot, décimo terceiro Palmer, 13 carros na pista. Lauda vai apertar de novo em cima de Piquet. Mais uma vez ele tenta aproximação, tenta ficar em posição de ultrapassagem. Aí o Alboreto, que a esta altura é o quarto colocado. Piquet e Lauda já vão chegando para colocar uma volta em cima do quarto colocado. Aquela era a posição do Ayrton até a volta anterior, quando ele abandonou. Vai chegando o Nick Lauda. Olha aí como ele chega. Ali na saída da Rink e na grande reta dos boxes. Ali fala mais forte o motor Porsche do Nick Lauda. Ele encosta no Nelson. Na sequência de curvas, o Nelson tenta abrir de novo. Piquet Lauda também ao Moreto. O Senna já está fora. Foi depois da 33ª volta. Antes de começar a corrida, o Piquet deu uma boa explicação da diferença entre a Brava e a McLaren nessa pista. A McLaren tem pelo menos 10 km por hora a mais de velocidade final, de reta. Então ele contava com uma outra arma, que é a regulagem do carro para fazer melhor as curvas. Como as curvas são todas de alta velocidade, com isso ele poderia compensar os 10 km por hora a mais de velocidade final de reta na McLaren. E é mais ou menos isso que a gente está vendo. Nas curvas, a Brava se comporta muito bem. Quando chega nas retas, a McLaren aperta. O Piquet, teoricamente, tem condições de manter. É claro que é muito difícil, mas vamos torcer muito, que é o momento de torcer bastante. Uma vitória agora levaria Piquet à terceira colocação no Campeonato Mundial. Aí Piquet e Lauda. E o Lauda tem aí toda a chance, mesmo com o segundo lugar, de assumir com vantagem a liderança do campeonato. Deixando o Prost numa situação muito difícil. Na primeira vez o Prost perdendo a ponta. Lauda pontuando aí na frente. Pela primeira vez o Prost perderia a ponta neste campeonato mundial de 1984. Olha o Amoreto, olha o Piquet e olha o Lauda.
Mais uma vez ele chegou no final da grande reta, não chegou tanto quanto na volta anterior. Aí que o Piquet vai tentar abrir. Vai chegar em cima do Alboreto para encarar o tráfego. Ayrton Senna abandonou na 36ª volta quando estava na 4ª posição. Piquet, por enquanto, de ponta para o título. Nick Lauda quer andar e andar muito, dar um enorme passo nesta luta pelo título. Chega e chega muito de novo Lauda. E o Piquet tem que ultrapassar o Alboreto. Confirmando o problema de Ayrton Senna, foi realmente no turbo do seu motor Hart. Próxima curva é o mergulho à esquerda, curva de alta. Piquet vai para cima de Alboreto. Aí ele tem uma reta em subida neste ponto até chegar na entrada da Rink. É importante essa ultrapassagem agora. Mas Alboreto entrou na Rink à frente do Piquet. Lauda chegou muito próximo. Vai tentar pegar o vácuo. Vai tentar a ultrapassagem agora. Alboreto, Piquet, tomou a frente do Lauda. Lauda encaixotou atrás do Alboreto e um dos dois passou o Alboreto, mas o Piquet conseguiu sustentar. Muita frieza do Piquet, muita cabeça, muita técnica, muita habilidade. Ele veio para a direita e deixou o Alboreto para o Lauda. Só que Lauda força, põe por dentro, ultrapassa. O público austríaco vibra. Nick Lauda sube a ponta. Passa por Nelson Piquet, a tendência agora é que ele passe e abra. A repetição, a ultrapassagem. Piquet foi preciso na manobra anterior, só que Lauda é Lauda. Esperou a próxima curva, achou o posicionamento por dentro. E aí? Foi-se embora. Nick Lauda sube a ponta, vai abrir, hein? Vai abrir em relação ao Piquet. Piquet vinha no braço segurando, vinha na mão de obra segurando o Lauda. O carro do Lauda evidentemente rendendo melhor. Olha o Lauda aí, já é o líder da prova, na sua terra, no seu país, no Grande Prêmio da Áustria. A galera vibra muito com o Nick Lauda à frente. Lauda em primeiro, Piquet em segundo, depois também Alboreto, Telfabi e Patrese. Primavera no ar, no pique da Globo. Fórmula 1 84, oferecimento Golden Cross, a segurança maior. ESSO, força máxima em produtos e serviços. Denorex, para quem acha que caspa não tem remédio, Denorex, ó, e tênis Daytona. Fiquem ligados porque o tempo é de Daytona. Aí vem Lauda. Lauda que acabou de completar a volta número 40 pela primeira vez em primeiro lugar neste grande prêmio da Áustria. Amanhã, 3:30 da tarde, ao vivo as emoções do futebol, direto de Roma, Roma e São Paulo, ao vivo na Globo, é claro. Olha o Lauda aí. Aí o replay. Em cima do Piquet, como ele se aproximou. Contornou esta curva direita, coladinho no Piquet, a próxima seria a esquerda, na metade, na saída da curva ele já foi buscando posicionamento de ultrapassagem. Saiu mais forte da curva, ficou com a preferência da tomada e aí passou Nelson Piquet. Manobra precisa deste incrível piloto austríaco Nick Lauda. Vai em busca da 23ª vitória na sua carreira. Ele já é o recordista mundial de pontos em provas válidas para o Grande Prêmio. Vencendo na Áustria, fica 4 provas do recorde de vitórias de Jack Stewart. Fica próximo de um tricampeonato mundial. O grande Nick Lauda. Ele fica a 1 vitória de Roma do Alfanjo, que tem 25. E a 3, a 4, como você disse, de Jack Stewart, que tem 27. É realmente uma carreira incrível na história da Fórmula 1. Aí vai Lauda. Passou o Alboreto e vai ele. Pé direito, fundo no acelerador.
usando cada tomada, cada mudança com inteligência. O Lauda corre atrás da vitória da corrida, corre atrás do título mundial e corre atrás da marca de ser o maior piloto de Fórmula 1 de todos os tempos. Aí vem Nick Lauda em primeiro. O Lauda que renasceu em Nürburgring. Lauda que ninguém acreditava pudesse voltar à pista em 1976, mas vai ficando. Ergueu o braço. Vai ficando Lauda. Ergueu o braço Nick Lauda. Aí vem ele com seu drama na pista. Uma volta. Aí o Piquet. Lauda carrega o seu carro e carrega o seu drama. É o Fábio Nick Lauda. Duas voltas completadas. Aí a imagem de Nick Lauda. Vamos chegando ao final do Grande Prêmio da Áustria. Final de muita emoção, de muita importância para a sequência do Campeonato Mundial em 1984. Agitação no box da McLaren, agitação no box da Brabham. Olha o Lauda aí. Você viu como na mudança da marcha deve ter engripado ali, ele ergueu o braço. Achou o caminho certo. Completa mais uma volta, Nick Lauda. Piquet também cruza. 43 voltas. Lento, lento também. Lento, lento também, que tinha terceira posição. Estamos chegando ao final e a Renault sofreu muito. Com problemas de consumo, com problemas de gasolina, também por três vezes já ficou sem gasolina, já ficou a pé na pista. Mais uma vez em terceiro, ele vai parando. Aí Nick Lauda falando. Nick Lauda tocando. Motor do Renault. Ele disse que não tem perigo. Pro fiscal, não estraga o motor do meu carro. Olha o Lauda. Ainda na batalha. Toda a dificuldade que ele teve, meia pista, para conseguir a ultrapassagem em cima do Palmer. Passou também pelo Berger. E olha como o Palmer vai ali juntinho dele. Muito mais lento, Nick Lauda. Tudo indica que ele tem dificuldade de câmbio ali. Ele deve ter perdido alguma marcha muito importante e que está realmente fazendo falta. A quinta, a sexta, ou uma marcha muito importante que ele foi obrigado a diminuir a velocidade. Agora, e o Piquet não está com o carro inteiro, porque se estivesse, já teria provavelmente até reassumido a liderança. Nós temos 44 voltas completadas por Lauda e Piquet. Alboreto também completa a volta em terceiro e o Telfabi em quarto. A quinta posição passa a ser do Patrese com o Butsan em sexto lugar. Olha o Lauda aí. E o Palmer que vem próximo a ele ainda. Mais de uma volta e meia.
Alonso abriu essa diferença que você vê aí do Jonathan Palmer com o seu Marcio. Lauda, Piquet, Alboreto, Fabi, Patrese e Woodson, confirmando as 6 primeiras posições. E os 11 segundos que separam Nick Lauda de Nelson Piquet. Muito óleo na pista, no S do final da reta. Saiu Lauda na ponta. Como dizia, ele carrega seu carro e seu drama neste final do Grande Prêmio da Áustria. Lauda ainda na liderança. Primavera no ar, no pique da Globo. Fórmula 1 84, oferecimento Golden Cross, a segurança maior. Esso, força máxima em produtos e serviços. Benorex, para quem acha que caspa não tem remédio, Benorex, ó. E tênis Daytona, fiquem ligados porque o tempo é de Daytona. Estamos a 6 voltas do final. Vamos ver a diferença do Lauda para Nelson Piquet na próxima passagem à frente da reta dos boxes. Lauda não consegue se livrar do Jonathan Palmer. Isso quer dizer uma quebra de rendimento muito grande na McLaren número 8 de Nick Lauda. Ele vai cruzar mais uma vez. Ele passa a frente na reta dos boxes. Palmer vai com ele. Palmer já se vê no direito até de tentar a ultrapassagem. Só que ficou na subida. Olha aí. Palmer já passou à frente, já ultrapassou o Lauda. Nelson Piquet. A diferença nos mesmos 11 segundos. Também não rende bem a esta altura o carro de Nelson Piquet. Ele tem muita vantagem para o Alboreto, que é o terceiro. Palmer vai à frente do Lauda. 5 voltas para o final, num momento muito importante da prova. Primavera no ar, no pique da Globo. Fórmula 1 84, oferecimento Golden Cross, a segurança maior. Esso, força máxima em produtos e serviços. Benorex, para quem acha que caspa não tem remédio, Benorex, ó. E tênis Daytona, fiquem ligados porque o tempo é de Daytona. O Berger voltando à pista, ele que está em 11º e último dos 11 que continuou na prova. Olha o Palmer como abre para o Lauda. Agora o rendimento do Lauda cai mais ainda e essa é a grande chance do Piquet. No momento em que o Lauda teve problema, a diferença em relação ao Piquet era de 7,5 segundos. A diferença aumentou, porque o Piquet também teve problema. O Piquet também está com o carro muito longe de estar com o carro inteiro da época que ele estava brigando ali pela primeira posição. Agora, como o rendimento do Lauda caiu mais ainda, agora sim o Piquet começa a chegar. Muito pouco, muito pouquinho. Caiu de 11 para 10,3. Mas faltando ainda 4 voltas, existe uma chance. O Lauda cruzou. Aí vai ele, carregando seu McLaren. Só que o Piquet também demora muito para cruzar. Cai o Lauda, cai o Piquet. Volta a ser quase de 12 segundos a diferença de Lauda para Nelson Piquet. Os dois vão levando. O Lauda levando a McLaren e o Piquet levando a Brabham do jeito que eles podem. Sorte dos dois é que Alboreto, Fabi, Patrese e Woodson, que formam da terceira até a sexta posição, estão muito longe. A diferença do Piquet para o Alboreto é de mais de 1 minuto. Nós estamos a 4 voltas do final. Perigosa ali a posição do Lauda. Colado atrás do Palmer. Aí vai Nick Lauda. Teve algumas voltas atrás, nitidamente, quando o Lauda teve um problema. Quando ele prendeu na mudança de marcha, ergueu o braço para avisar que estava sem aceleração. Pois procurou, achou, mas vem aí, rodando lento, mas vem sustentando a primeira posição. Primavera no ar, no pique da Globo. Uma entrevista com a dupla que fez grande sucesso na Jovem Guarda, Leno e Lilian, hoje no Video Show, meio-dia. Lauda vai chegando para cruzar mais uma vez, e aí estaremos a 3 voltas do final. Aí vem ele, saindo da Hint, entrando pela reta dos boxes. Passa Nick Lauda. Aí restando 3 voltas para o final.
próximo de 9 pontos Nick Lauda, próximo da liderança do Campeonato Mundial, próximo da 23ª vitória na carreira. Mas tem problemas, como tem mais problemas que ele do Piquet. Cruzou agora 13 segundos e 25 atrás do Nick Lauda. Piquet já está muito mais preocupado nessa altura em levar o Brabham até a bandeirada de chegada do que tentar qualquer aproximação em relação a Lauda. O problema do Piquet deve ser mais grave. O do Lauda, pelo menos, você disse, ele teve problema de câmbio. Ele deve ter, depois do problema, encontrado uma marcha, e essa marcha que ele encontrou está com ela até agora. Deve ser a quarta, porque quinta e sexta, que é a que permite maiores velocidades, ele não tem. Agora, o do Piquet deve ser mais grave, porque ele não consegue se aproximar do Lauda, e deve ter recebido já 1000 avisos no box de que ele tem condições de chegar. Para que vocês tenham uma ideia, você se lembra, quando o Piquet perdeu a liderança para o Lauda, ele estava colado no Alboreto. Ele tinha, portanto, 1,30 de vantagem para o Alboreto. A vantagem do Piquet agora é de 1 minuto e 1 segundo. Ele já perdeu 29 segundos em relação ao Michele Alboreto. Lauda vai chegando, vai tomar a rente à direita, vai estar a duas voltas da vitória, duas voltas do final. Aí vem chegando o Nick Lauda. Cruzando, completando mais uma volta, duas para o final, duas voltas para Nick Lauda. A confirmar sua vitória, abre 4,5 pontos em relação ao próximo, assumindo a liderança do campeonato. E melhor ainda para ele, porque o Prost quebrando, o De Angelis também já quebrou, o Arnoux vem brigando ali ainda em oitavo. Essa vitória daria ao Lauda condições totais nessa luta nas quatro provas finais pelo título mundial. E ao Prost, uma preocupação muito maior. Ele que já vive numa tensão, mesmo enquanto ocupava a liderança, agora com 4,5 pontos atrás, vai ter que sair correndo atrás do Lauda. E realmente a situação é toda do Lauda. Mas Fórmula 1 é Fórmula 1. Se o Prost já perdeu 3 títulos mundiais nessa circunstância, e é bom lembrar, o Lauda também já perdeu um título mundial para o Ernest Fittipaldi. Nessas circunstâncias, na época de Ferrari, em que a Ferrari ganhava tudo, e no final quem acabou levando foi a McLaren do Ernest Fittipaldi, tudo pode acontecer. Aí vai o Lauda. Menos de duas voltas para o final. Aí vem ele para cruzar, para entrar na volta final, Nick Lauda. Última volta, primavera no ar, no pique da Globo. A cerimônia de abertura do cofre resgatado do fundo do mar pela expedição ao navio Andrea Doria. Hoje, no Fantástico, 8 da noite. Aí vai Nick Lauda. Nick Lauda em primeiro, Piquet em segundo. Alboreto na terceira posição, Théo Fabi em quarto, Patrese em quinto e Ribotsan em sexto lugar. São os 6 primeiros. Lauda vai chegando muito próximo de mais 9 pontos. Pontos importantíssimos. Você viu a passagem do Lauda. E vê aí onde a câmera foi buscar o Nelson Piquet. Vê de novo o Lauda. Ele vem chegando. Vai se aproximando da vitória, Nick Lauda. Depois de mais de 1 hora e 25 minutos de prova, Lauda vem chegando, vem tocando, vem trazendo sua McLaren de número 8. Poucas curvas e retas, a vibração do torcedor austríaco. Muito próximo da 23ª vitória em sua carreira, Nick Lauda. Vai ficar numa posição excepcional no Campeonato Mundial. Vem contornando Lauda. Aí vem ele,
vai cruzar Nick Lauda. Bandeirada de chegada para Nick Lauda, ele vence o Grande Prêmio da Áustria em 1984. Nick Lauda, 1:21,12,851. Nick Lauda vence pela 23ª vez em sua carreira. Nelson Piquet, que tantos problemas teve este ano, vai cruzar, cruza Nelson Piquet, conquistando 6 pontos na segunda posição. Vai permanecendo ainda com certa esperança de briga o Nelson Piquet, porque vai para 24 pontos. Aí Lauda, Piquet, continuamos aguardando a terceira posição, Alboreto que vinha em terceiro. Depois vinha Fabi, depois vinha Butsen, depois vinha Suger, porque o Patrese ficou no finalzinho. Alboreto cruzando, Lauda, Piquet e Alboreto confirmando as 3 primeiras posições, Fabi em quarto. Lauda, Piquet, Alboreto e Fabi. Os 4 primeiros colocados, já confirmando, aí vem Nick Lauda. Nick Lauda vai a 48 pontos do Campeonato Mundial. Nick Lauda vence o Grande Prêmio da Áustria. Lauda vai a 48, Prost 43,5, De Angelis 26,5, mais que nunca briga na McLaren. Ardu 24,5, Piquet passa a ser o quinto com 24, Warwick 23, Rosberg 20, Alboreto 15. Piquet passa a ter 24 pontos atrás do líder, com 36 pontos na luta. Matematicamente dá, mas é muito difícil. A briga cada vez mais entre Lauda e Prost. E pela primeira vez neste campeonato, o Nick Lauda assume a liderança. Pela primeira vez o Prost perde a liderança, a ponta da tábua de classificação. Aí os 6 primeiros confirmados. Lauda, Piquet, Alboreto, Fabi. Como dizíamos, com 100 surras. O Patrese ficou na última volta. 6 primeiras posições numa prova que teve Ayrton Senna em terceiro. Que teve Ayrton Senna na quarta posição até 15 voltas para o final, quando ele abandonou com problemas no turbo. Lauda, mesmo com problemas na caixa de câmbio, mesmo de forma lenta no final, aproveitando os problemas também na Brabham de Nelson Piquet. Vence na Áustria. Vence pela 23ª vez em sua carreira. Aí a confirmação da classificação que dávamos a instantes. Lauda 48, Prost 43,5, De Angelis 26,5, Ardu 24,5, Piquet 24, Warwick 23, Rosberg 20, Alboreto 15, Tandey Mansell com 9 e o Ayrton Senna, que permanece com 8 pontos neste campeonato mundial. Grande vitória de Nick Lauda, com Nelson Piquet em segundo. Sem dúvida alguma, os 2 grandes nomes da Fórmula 1 da atualidade. Primavera no ar, no pique da Globo. Bem, amigos da Rede Globo, estamos de volta ao vivo de Zeltweg, no circuito da Áustria. Depois de todas as emoções do Grande Prêmio da Áustria em 1984. Aí temos as imagens do pódio da vitória. Lauda, Piquet e Alboreto. Você viu o Piquet sendo cumprimentado pelo Jean-Marie Balestre, o presidente da FISA. Aí o Piquet conversando com o seu grande amigo Nick Lauda, recebendo o seu troféu. Nick Lauda, este fantástico austríaco da McLaren. Nick Lauda, que vai se aproximando de ser o maior nome da Fórmula 1 em todos os tempos. O hino nacional austríaco. Nick Lauda, recordista mundial de pontos em provas de campeonato. Nick Lauda, 23 vitórias, a 4 vitórias do recorde mundial de Jack Stewart. Nick Lauda, a 4 corridas de um tricampeonato mundial. O pódio da vitória, Nick Lauda, Nelson Piquet, Alboreto. E na Áustria, sendo executado o hino nacional austríaco.